tudo bem com vocês? Hoje nós estamos aqui para mais um vídeo. E no vídeo de hoje eu estou aqui no casamento do meu tio. Se vocês querem conferir, vamos! Mas antes, solta a vinheta! Pessoal, eu tô de brinco, de pulseira, com esse vestido e eu tô de salto que depois eu mostro. Essa é a minha maquiagem. Bem louco! Meu cabelo ficou assim. Feel the daylight on our skin. We are young, we feel everything. Yeah, it's starting to begin. Hear the words we were meant to sing. Close my eyes, I feel where we are, where we are. We can run all night till the dawn, till the dawn. We light it up like the stars, no more fear of hiding. Stay where we are, we're the ones, we can break the silence. We can break the silence. We can break the silence. Se inscreva no canal da Júlia Spessato aqui, hein? Ele é o noivo, tá super nervoso. Gente, estou muito ansiosa. Uhul! Esse daqui é meu avô, Francisco. Dá oi, pai. Oi. Essa daqui é minha avó, Carmen. Oi, tudo bom? Pessoal, vamos continuar o nosso passeio. Esse aqui acho que vocês já conhecem, né? É o Gabriel Laís, né? Ele tá se achando um francês porque ele tá de suspensório aqui, ó. Esse daqui é o tio Wagner que vocês também já conhecem. Um Gabriel e Laís e Nenê. Ah, não. Tem uma piscina aqui. Pra lá vai ser a cerimônia. Depois lá tem o restaurante. Vamos continuar. Tio, dá um oi aqui pro YouTube. Oi, YouTube. Estamos num casamento, YouTube. Ginásticas e ginásticas. Ginásticas do YouTube. Dá oi, Amarildo. Deixa eu falar. Gente, a gente vai terminar de programar, porque daqui a pouco vai escurecer já. Tá todo mundo muito bonito, todo mundo muito de gala. Depois eu termino de mostrar o resto do pessoal ali atrás, porque tem muita coisa ainda, tem muito momento ainda pela frente, senão esse vídeo vai ficar muito comprido. Peraí, quase que eu caí aqui na piscina. Passei. Gente, eu vou tirar meu salto pra mostrar pra vocês. Olha aqui, meu salto. Ele é mais alto que o da minha mãe. Legal! E é da Visano. Eu amei ele. Vou colocar ele aqui. Gente, eu tô de francesinha. Deixa eu ver se... Focou. Amém? Pode dar um beijo na sua esposa, querido. Deus abençoe. Deus abençoe a vida de vocês. Deus abençoe. Amém? E ginásticas, já tá quase no finzinho do casamento, daqui a pouco é só a festa. Pessoal, a noiva tá vindo, eu vou ver se depois eu consigo ver se ela fala com vocês. Esse daqui é o Danilo. A gente vai jogar um monte de papão. Agora a noiva tá vindo, a mãe da noiva tá vindo. Fotos com os padrinhos dos noivos! Lindo! Não, não tá. Depois ela fala com vocês, gente, que agora ela tá um pouquinho ocupada. A gente vai ficar andando um pouquinho por aqui fora, até liberarem lá dentro. Por causa que ainda estão meio arrumando, eu vou tentar dar uma filmadinha daqui de fora mesmo pra vocês. Toda a movimentação dali de dentro. Gente, eu tô amando minha maquiagem. Mas tá. Já volto. Eu vou entrando, os padrinhos e madrinhas acho que estão aqui, eu não sei se eu devo entrar ou se eu devo ficar. Super de dica, super, porque tem um monte de gente entrando, mas pra lá estão tirando foto. Vamos ver o que eu faço, vou junto com o pessoal ali, estão me chamando. Sei o que é pra fazer, mas tá, tô aqui, não vou entrar agora não, vou ser fiel. Gente, o problema é que a cerimônia demorou um pouco, umas meia hora. E eu tô de salto, e eu não tava aguentando mais de pé. E, tipo, tava todas as daminhas e... esqueci o nome. Batista, sei lá como é o nome. Tô de boa aqui, andando por aí. Gente, essa daqui é a minha prima Marilene. Dá oi, Mar. Oi. Se inscrevam no canal. Aê! Dê like, joinha. Gente, eu vou continuar gravando. Tá meio, se o vídeo estiver meio tremido, não liguem, é porque, olha, eu tô pisando aqui na grama. E é difícil pisar na grama de sal. Vou tentar vir aqui e vou sentar um pouco, porque eu tô muito cansada. Muito mesmo. E eu não posso entrar ainda. Eu tô! Você quer aparecer? Não. Tá bom. Gente, era uma menininha que ela não quer aparecer. Dá oi, Letícia. Fala como você está se sentindo. Estou me sentindo com fome. Muita fome. Eu avisei, ela tava reclamando até agora. Vou ali sentar um pouco que eu tô cansada. Ai, tô muito cansada. Ai, Jesus, sentei. Tirei salto, ai. Aliviei. Gente, dá oi. Oi, a gente tava indo pra lá. Cansou? Nossa. Você ficou sentado, pelo menos. Eu tive que ficar de pé, né, amor? Muito cansada. Ai, já volto. Vou pegar a fichinha da minha mesa com a minha mãe, que eu não sei onde ela pôs, que eu deixei com ela. E vou entrar porque eu tô cansada. Vou sentar na mesa. Ah, tô gravando. Oi. Faz tempo já. Fala assim. Ai, tô cansada. Viu, eu preciso ver com a minha mãe o ticketzinho da mesa. Pessoas, minha mãe desapareceu. Ela não tá junto com os padrinhos, então ela deve estar já lá dentro. Então, vamos entrar! Tô entrando aqui. Oi, pai! Você tá tão bonita. Obrigada! Eu acho que eu vou entrar. Dá oi pro resto do povo. Pessoal, gente, tá meio escuro agora. Parece que não dá pra ligar o flash, que eu vou entrar aqui dentro. E eu acabei de perceber que não vai precisar do ticket pra entrar. Então vamos entrar assim mesmo, não é mesmo? Tô entrando aqui e vou com a minha amiga. Olha a foto dos dois, gente. Olha aqui que linda essa foto. Da noiva e do noivo. Aqui tá cheio de xícaras, bolachinhas pra ficar. E eu acho que... Mesa 6. Gente, não tem ninguém na minha mesa. Eu não quero ser a primeira. E eu não sei se é assim. Negocinho que é pra você assinar, ó. Rangel, Luana. Eu vou filmar da outra câmera, porque fica melhor. Eu vou mostrar e eu vou assinar meu nome. Rangel e Luana, 14/4. A mãe e o pai dele já assinou. Daí agora eu vou assinar meu nome nesse coração. Pronto, gente. Ficou assim. Minha assinatura. Dei aqui embaixo. Agora a Letícia vai escrever. Vai ler. Tem que escrever seu nome num coração. A moça falou que é assim que funciona. Pra gravar que nós veio. Eu vou indo pra mesa. Pessoal, essa daqui é a mesa. Parece que já trouxeram água. Ficou desse jeito. Essas daqui são os bancos. Eu vou sentar agora. Mas que eu achei uma gracinha que todos os guardanapos parecem uma rosa. O meu é o mais parecido, então vou ficar por aqui mesmo. Tô com fome. Daqui a pouquinho eu vou comer. Essa daqui é a mãe da noiva. Oi, linda! Ela é linda, gente. Vamos contar da surpresa pra eles? Gente, vai ter uma surpresa que a Simone tá preparando pra noiva. A gente vai entrar, eu vou entrar com a brinquedo da Luana, da infância dela, vai estar tocando os olhos do pai. E vai entrar duas meninas com a Bíblia nova. E assim vai dar pra ela e vai falar algumas coisas. Eu tô muito animada, vai ser muito lindo. Vai, e ela vai chorar, tenho certeza. Vai chorar. E vocês vão ver. É, vocês vão ver. Ah, filha, como eu te amo, filha. A mãe chorou porque... pra mim, filha, você é tudo. Hoje é um dia de alegria. Carrega ela com você. Quando você tiver seus filhos, ensina o que a mãe ensinou. Estou aqui fora de novo e tem um monte de criança brincando, no caso meus primos. Só que onde foi a cerimônia e eu vou brincar com eles um pouco e eu vou ver se dá pra mim filmar. Eu vou deixar meu sapato aqui porque não dá pra brincar de salto. Deixar ali naquela mesa, que daí eu não esqueço. Gente, posso brincar com vocês? Eu quero brincar. Posso brincar? Pode, calma aí. Você vai querer. Então tá com o Guilherme. Tá bom. Tá com quem? Ah, não, tá com uma coisa. Que coisa? Tá com a minha, tá com a minha. Tá bom. Nossa, eu mato do nariz, né? É isso quando esconde ou pega-pega? Pega-pega. Ah, tá. Bom saber. Ai. Eu vou seguir eles. Sua tonta também. Ai, gente, pode ir pra cá. Melhor não ir, não. Que? Tô brincando de pega-pega. Tá com o Guilherme! Tá com o Gui! Danilo! Ai, ele tá vindo atrás de mim, cara. Mano, que bichinho rápido! O Guilherme! Já cansei. Vou continuar brincando. Tá com a Letícia. Gente do céu, agora ferrou. Gente, tô cansada. Vou parar de gravar, vou colocar o celular lá dentro, mas eu vou continuar brincando. Se eu for fazer outra coisa, eu gravo. Gente, esse vídeo, meu editor vai ter que fazer milagre, porque já tá com 1 hora de vídeo. Eu deitei aqui no sofá, coloquei a almofada pra ficar confortável. Nossa, olha isso. Ele rachou a cabeça. Por que você não quer bater a cabeça? Mas ele rachou mesmo? Mas tá sangrando? Não. Na onde? Que banheiro? Lá de dentro? Eu vou atrás dele. Ai, gente, eu não consigo levantar daqui não. Mas ele tá bem. Pessoas, criei coragem para ver como Danilo está. Ai, gente. Você é o meu amor. Ele cicatrizava sozinho, né? Mas ele ficou... Ele tá com gelo na testa, mas tá tudo bem, né? Pessoal, tá tudo bem com o Danilo. Só tá doendo um pouco ainda, mas tá tudo bem. Acabei de acordar agora, ontem não deu tempo de eu gravar mais nada, depois da baladinha a gente já foi embora, só que deu algumas coisas depois da recepção, as lembrancinhas. Tô com sono, mas estamos de pé, Mas esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, clique em gostei, inscreva-se no canal aqui embaixo, ative o sininho de notificação aqui embaixo. Um beijo pra você e pro mundo inteiro que me assiste. Tchau! Você é filha única? Você também ou não? Você tem mais irmão? Meu Deus! Você é o caçula? Penúltimo. O caçula tá ali. O ruivinho é o caçula.